Pílulas ambulantes de psicologia econômica e psicanálise. O Nassim Taleb, que é autor do Cisne Negro, ele contou que tem um critério muito interessante para montar o seu portfólio de investimentos. E o critério é dormir bem à noite. Ele disse que ele vai pondo coisas no portfólio, aplicações, ou vem tirando, de acordo com este indicador, se ele consegue ter uma noite de sono tranquila. Eu achei interessante, porque, de fato, isso talvez seja o mais importante. Você se sentir confortável com as decisões que você toma, com as posições que você assume. Aí você junta, de preferência, razão com emoção.